Fala galera do YouTube, tudo bem com vocês? Aqui é o Diego TV. Vamos para mais um Futebol DT com uma análise de pré-jogo e palpite final para Corinthians e Flamengo. Partida válida pela 11ª rodada do Campeonato Brasileiro de 2019 na Arena Corinthians. Já já, às 4 horas, Corinthians e Flamengo disputam uma importante partida, um clássico nacional. Então vamos lá, galera. Primeiro com as escalações, a equipe do Fábio Carilho, Corinthians já está confirmado. Cássio, Fagner, Manuel, Gil e Danilo Avelar. A dupla de volantes com Gabriel e Junior Urso. Ralf está lesionado, não joga. Um trio de meio-campo com Sornossa na armação, Pedrinho pela direita e Cleison pela esquerda. E o centroavante será o Wagner Love, então ele é que vai comandar o ataque da equipe do Corinthians. E o Flamengo do Jorge Jesus também confirmado, vem com Diego Alves, Rodinei, Léo Duarte, Rodrigo Caio e René, uma dupla de volantes com Cuéllar e William Arão, um trio de meio-campo com Diego na armação, Vitinho pela direita, Gerson estreando pelo Flamengo à esquerda e lá na frente centralizado o Gabigol. Duas equipes jogando num 4-2-3-1, com dois volantes, três meias de criação e um centroavante e quatro na defesa, claro, cada um com o seu goleiro. Galera, eu acho que é uma partida equilibrada. São dois times, acho que tecnicamente parecidos, o Flamengo com uma pequena vantagem, pequena em algumas posições. Então, considerando tudo, eu coloco aí como palpite um empate. Em segunda instância, caso alguma das equipes saia vencedora, por se tratar da Arena Corinthians, a equipe do Fábio Carilli jogando em casa, em segunda instância, eu colocaria uma vitória mínima do Corinthians. Então é isso, espero que tenham gostado do vídeo, deixem seus likes, inscrevam-se no canal, que nós tenhamos um bom jogo, imagino que nós teremos. E é isso, valeu galera, falou!